O programa Bahia Motor foi saber os detalhes sobre o DPVAT, um seguro obrigatório que indeniza pessoas por acidentes de trânsito. É isso mesmo, Bia? É isso aí, Daiane. E o Bahia Motor de hoje vai falar sobre o DPVAT. Esse seguro indeniza as vítimas de acidentes de trânsito causado por veículo automotor. O seguro DPVAT é obrigatório porque foi criado por lei em 1974. Essa lei determina que todos os veículos automotores de via terrestre, sem exceção, paguem o seguro DPVAT. A obrigatoriedade do pagamento garante às vítimas de acidentes com veículos o recebimento de indenizações, ainda que os responsáveis pelos acidentes não arquem com essa responsabilidade. O seguro DPVAT é uma indenização paga às vítimas de acidentes de trânsito. Na verdade, são vítimas que tiveram danos pessoais causados por veículos automotores de via terrestre. Esse DPVAT é também conhecido como seguro obrigatório, que ele é pago anualmente junto com o IPVA. Os valores de indenização do seguro DPVAT são definidos pelo Conselho Nacional de Seguros Privados, órgão vinculado ao Ministério da Fazenda. O pagamento destes valores em reais e não em salários mínimos foi ratificado pela Lei 11.482/07. Dos recursos arrecadados com o prêmio do seguro DPVAT, 45% são destinados ao Sistema Único de Saúde, que é o SUS, para custeio das assistências médico-hospitalares dos segurados vítimas de acidentes de trânsito e 5% ao Departamento Nacional de Trânsito, que é o DENATRAN, para o investimento exclusivamente em programas de prevenção dos acidentes de trânsito. Os demais 50% ficam para o pagamento de todas as indenizações. Mesmo que o motorista do veículo fuja do local do acidente e que ninguém anote a placa do veículo, a vítima tem direito à indenização do seguro DPVAT. Qualquer vítima de acidente tem o direito de requerer a indenização, independente de ser o motorista ou o passageiro. Lembrando que não é necessário terceiros. A pessoa pode, por ela própria, solicitar o seu seguro DPVAT. A cobertura do seguro não está vinculada às regras de trânsito. As indenizações são pagas independentemente de apuração de culpa, desde que haja vítimas, transportadas ou não pelo veículo automotor. Existem três coberturas. A cobertura no caso de morte, de invalidez permanente, que é parcial ou total, e auxílio às despesas hospitalares. Na morte, os beneficiários previstos na lei previdenciária seguem a seguinte ordem: o cônjuge ou companheiro, na falta deste, os filhos, na falta deste, os pais ou os avós, e na falta destes, por fim, os tios ou sobrinhos da vítima. Lembrando que na invalidez permanente, o próprio acidentado ou terceiro, no caso se cedido o direito de reembolso, ele será o beneficiário. A cobertura é para todas as vítimas de acidente de trânsito, independente se essa pessoa foi até o causador ou não do acidente. Todos que sofreram algum acidente de trânsito e que ficaram com alguma sequela têm direito ao seguro DPVAT. De acordo com a seguradora Líder, as estatísticas mostram que foram mais de 42 mil indenizações por morte entre janeiro a dezembro de 2015. 19% a menos em relação ao mesmo período de 2014. As indenizações por invalidez permanente entre janeiro e dezembro de 2015 resultaram em mais de 515 mil, equivalente a 79%. 13% a menos comparado ao mesmo período de 2014. Já as despesas médicas somaram mais de 94 mil indenizações no ano de 2015, equivalente a 14%, 18% a menos em relação a 2014. O seguro cobre danos materiais? Não cobre. Cobre apenas danos pessoais. Como a própria sigla do seguro, esse seguro obrigatório, que é DPVAT, é danos pessoais causados por veículos automotores de via terrestre. Na verdade, o importante a gente frisar é que não deveríamos precisar do seguro, ou seja, nós
como médicos, peritos de trânsito, batalhamos para reduzir os acidentes de trânsito, reduzir a morbimortalidade no trânsito, para que não precise utilizar do seguro. Mas, como a gente sabe que ocorrem os acidentes em uma quantidade exorbitante, então nós temos que orientar as pessoas que se sofreram acidentes e tiveram sequelas, que tem esse direito ao seguro DPVAT, tem como solicitar esse auxílio, esse benefício, e sem precisar de intermediários.